céu em ruínas. Enquanto as almas marcham à inexistência, mas 30 segundos para a liberação das tropas. Eu ergo meu punho de ferro para subjugar os vivos. Tropas liberadas. Adorável. A morte pela minha mão é uma dádiva. Eu silenciarei o bater dos corpos mortais. Nunca morre.
Você também deve me servir, respeito. Estou cercado de almas fracas e insignificantes, apegadas a um corpo de carne. Um aliado foi eliminado. A agitação do mundo dos vivos, o silêncio do pós-vida. Eu governo ambos. Finalmente liberta!
Novamente ligada ao ferro. Thank you.
Seu esforço foi inútil. Todos os mortais... Se destruiu, todos morrerão, todos serão meus. Deixe que os poderes you
Invencível.